fases do seu amor. E foi pintar de cor de rosa, de cor de rosa, as fases do seu amor. Aí encontrei a bela aurora, a bela aurora sentada à porta da lua. Aí encontrei a bela aurora, a bela aurora sentada à porta da lua. O seu amor que tinha ido para a lua. Ai, a chorar o seu amor. O seu amor que tinha ido para a lua. Ai, encontrei a bela aurora. A bela aurora comendo-me no torrado. Ai, encontrei a bela aurora. A bela aurora comendo-me no torrado. Ai, eu na flor. Ai, um grauzinho, ela me deu um punhado. Ai, eu lhe pedi um grauzinho. Ai, um grauzinho, ela me deu um punhado. Ai, encontrei a bela aurora sentada no meu jardim. Ai, encontrei a bela aurora. A bela aurora sentada no meu jardim. Batei, olho, batei, olho, acolhei vozes para mim. Nós somos o grupo de baile da Canção Regional de Cheirense, o mais antigo grupo de folclore em atividade na Ilha Terceira. Completaremos no próximo dia 16, 51 anos de atividade. Nascemos na Sociedade Requeira dos Artistas, em Angra do Heroísmo, e passado alguns anos o grupo tornou-se independente e desde então tem gerido os seus próprios destinos. Para fazer 51 anos, este grupo precisou do contributo de muita gente. E não é por acaso que, com alguma emoção, digo isto aqui esta noite, o Porto Judeu foi a freguesia que maior contributo deu em número de pessoas, de elementos do grupo. O Porto Judeu foi aquele que mais elementos contribuiu. Eu posso, vou-me esquecer de alguns, tomei nota agora aqui há bocadinho, mas vou dizer aqui alguns dos nomes que passaram pelo grupo. O João Dutra, a Odília, a Ana Rita, a Sofia, a Carla Leal, o Zé Manel, o Carlos Santos, o Flecha, a Honória, o Jorge Larico, o José Eduardo, a Vivinha, o Célio Soares, o Paulo Roberto e a Elizabeth, o Paulo Jorge Serreta, também passaram por lá. Mas, neste momento, o grupo, para já é dirigido, o presidente do grupo é um natural e residente de Porto Judeu, o Sr. Luís Melo. Com ele tem a Sandra, a Natasha, temos o Alexandre, temos o Fernando, o Reginaldo, o Rui Silva, a Cláudia, a Diana Pires, o Artur, o Marco Lima, a Márcia, e também já temos a criar o bichinho, a Nicole e a Matilde. Portanto, é realmente digno de muito apreço. E a história deste grupo nunca poderá ser feita se não se lembrar o contributo que Porto Judeu lhes deu. E por isso gostava que me dessem uma forte salva de palmas. É claro que muitos estarão a dizer, há aqui três nomes que eu não falei. Esses nomes já não estão entre nós, infelizmente. Estou-me a lembrar do Scotto, estou-me a lembrar do Xavier, estou-me a lembrar de Francisco Serreta. Foram também extraordinários elementos deste grupo e que nos deixaram muita saudade.
Claro que não falei de mim também, porque também sou natural de Porto Judeu, embora não residente aqui, mas sou natural desta freguesia, muito orgulho, muito melhor. Bom, mas não viemos aqui para falar, começamos por cantar, bailar e tocar a Bela Aurora e já a seguir a moda do ladrão. Espero que a nossa presença aqui contribua para o brilhantismo destas festas. Meia-noite quando o ladrão veio, era meia-noite quando o ladrão veio, veio três pancadas à porta do meio, veio três pancadas à porta do meio. Era meia-noite quando o ladrão veio, era meia-noite quando o ladrão veio. Tu falas e negas tudo o que tens dito. Tu falas e negas tudo o que tens dito. Olha o ladrão, olha o ladrão maldito. Olha o ladrão, olha o ladrão maldito. Tu falas e negas tudo o que tens dito. Tu falas e negas tudo o que tens dito. Se você é uma ladra, ai, Deus te faria. Yeah.
me vês, suspiras se não me vês, suspiras quando me vês, suspiros de céu outra vez. Oxalá isso não seja, oxalá isso não seja, oxalá isso não seja, suspiros de falsidade. Oxalá isso não seja, oxalá isso não seja, oxalá isso não seja. Solteiras. Thank you.
segue uma das mais bonitas modas do cancioneiro popular da Ilha Terceira, a lira. Oh,
Muito obrigado. Praia. Onde o meu amor passeia. Agora uma cidade onde o meu amor passeia. Eu divido domingo à praia sozinha de madrugada. Eu divido domingo à praia sozinha de madrugada. Pois antes que a moda que vamos interpretar a seguir chama-se Doce Esperança e realmente temos esperança que não volte a acontecer estes pequenos enganos. Com esta moda vamos terminar a nossa atuação formal e depois vamos cantar e tocar duas modas para irmos buscar vocês que estão aí como espectadores para também serem intervenientes das duas últimas danças. Mas para já vamos ficar com Doce Esperança. Elizabeth, chamam-te à roda. Paulo Roberto também. Cantai no céu, vem à vista, sai todo, quando desejar. Cantai no céu, vem à vista.
obrigado. Vamos dançar as duas últimas modas para que partilhem connosco o prazer da dança. A primeira dança chama-se As Palmas. Anda sempre no sentido da roda e a senhora que vem se encontrar. Calma. O homem passa duas senhoras. Outra vez as palmas. Outra vez duas senhoras. E fecha a roda. E se as folhas todas só me lamborecam. Na batata doce encantar o bicho. Olha as palmas. Não é fazer grossa por uma ladeira acima puxar uma carroça. Palmas, são palmas, são palmas, por isto não são palmas, são erros, raparigas. Palmas, são palmas, são palmas, por isto não são palmas, são erros, raparigas. Se casar com um homem baixo, ai, muito me quero rir. Farei a cama tão alta. Estas folhas todas vão lavar a campanhota. Thank you.
Muito obrigado. E lembrar-me que há aí dois ou três dos nossos, principalmente ali o que agora é mandador, o Francisco Gomes, que levou 3 anos a aprender esta moda. Há aqui gente que pela primeira vez a dançar, a dançou. Bom, mas vamos então terminar, com a moda do chapéu novo, uma moda de namoro. Nesta moda, os homens cantam no refrão: eu comprei um chapéu novo para ir a namorar. E a senhora depois responde: o chapéu vai se romper e o amor vai se acabar. Nós também vamos acabar aqui a nossa participação. Agradecer a vossa atenção, a generosidade e o carinho dos vossos aplausos. Deixar um grande abraço a todas as pessoas que vejo aqui, muitas delas já não vi há muitos anos, algumas há muitos anos, alguns familiares meus, inclusive. A todos, muito obrigado, bem-haja o Porto Judeu, viva o Porto Judeu, viva o Grupo de Bairro da Canção Regional de Cheirense. Um abraço a todos, boa noite. Vira outra vez. Agora dá a mão ao par e roda. Ao contrário. Agora a senhora responde: o chapéu vai se romper e o amor vai se acabar. Dá a mão ao par e roda. Roda ao contrário agora. E fecha a roda. Vai se acabar. Ai sim, o amor vai se acabar.
estás na roda, faz tua saia rodar. Menina que estás na roda, faz tua saia rodar. Ai sim, faz tua saia rodar. Ai sim, faz tua saia rodar. Eu já tenho o chapéu para contigo casar. Eu já tenho o chapéu para contigo casar. Ai sim, para contigo casar. Ai sim. Muito obrigado. Muito obrigado. De toda a comissão, agradecemos a vossa presença. Para nós foi um prazer ter-vos aqui. Vieram a custo zero, é claro, e para nós foi um grande prazer poder contar com todos vocês. Agora temos aqui uma fita comemorativa da vossa passagem aqui pelo nosso palco. Será entregue pela nossa rainha Filipa Teixeira. Em meu nome e de toda a comissão, muito obrigado. Bom, e agora vou fazer aqui um anúncio que me foi pedido pelo nosso padre, porque... Longe vai casar, ai amor, branca flor, meu amor. Quem ao longe vai casar, ao perto tendo com quem.